sai, só sai. Sai, me deixa aqui. Vaza, vaza. Ajuda. Este vídeo é patrocinado por Games for Fun. E aí, galera, aqui é o Leon da Central. Eu estou aqui no League of Legends com o Hag. Iremos fazer uma partida de normal game. Como muitos de vocês pediram, vocês gostariam de ver Summoner's Rift. Então eu e o Hag iremos jogar aqui uma partida completa com vocês. Tudo jóia, Hag? Tudo tranquilo, esperamos que dê bom assim, igual ao meu último vídeo, né? Vamos ver se a gente ganha essa partida. Bem, estamos aqui no bot lane. Estou de ADC Lucian, Hag está de suporte Karma. Vamos ajudar o nosso jungler. Primeiramente, sim, eu jogo com câmera travada, então você provavelmente vai se sentir um pouco mal, um pouco estranho, já que não é muito comum jogar com câmera travada, ainda mais ADC. Vocês vão pensar, nossa, que ADC é ruim, que ADC é lixo. Bem, eu espero que eu prove diferente para vocês. Caraca! Caraca, estão aqui, mano. Ó, já estão aqui, hein. Boa. Não gastamos nada, pegamos uma kill aqui. Que coisa estranha, né? Parece que eles já estão trolando. Ok. Isso só acontece em gravação também, né? Em jogos normais é muito difícil. Essa é a primeira vez que eu vejo o grupinho ali desnorteado ali. Obrigado. Beleza, vamos lá. O cara não gastar o smite dele. Vamos aproveitar que a Shaya, tá sozinha, ela tá sem suporte agora, vamos aproveitar. Dá uma olhada, se quiser ir pra cima dela. Ah, mas eu vou, tô sossegado. E já foi, né? Agora não dá mais pra ir pra cima dela, porque a Morgana já está chegando. Tudo bem, Hag. O que você está fazendo, Hag? Estou tramando meu plano diabólico. Hag, você devia ter tramado esse plano antes, Hag. Agora ela tá com suporte. O que foi, filho? Deu certo, lá. Pokei as duas e meti balona. Tá falando mas o quê? Mas era pra gente atacar junto, Hag. Matar junto, minha criatura de vida. Ixi. 2x1. Tá, beleza. Agora vai 2x2 mesmo. Vamos lá. Meu, calma aí que eu vou. Nossa, já upar esse daqui, que esse daqui dá um stun gostoso. Ela essa Morgana só pode ser troll, não é possível. Tem não, hein. Poke. Tô correndo de tacada, saco. Pronto, melhorou. Gastou skill à toa aqui, muito bem. Morgana em poucas jogadas vai ficar sem mana. Aí a gente vai poder ir pra cima sem medo. Sustinho. O ward acabou. Coloquei uma nova aqui. Sai! Demônio! Sai, desgraça! Como é que tá o farming? Olé! Aparentemente estou com quase o dobro de farm dela, que é algo bom. Something really nice. Não deu pra pegar. Não, mas eu tô pokeando bastante. Né? Ei, Lion. Atrapalhado. Peguei. Ah, flechou. Sério que ela flechou? Não tô acreditando também não. Esse bot lane aqui, ou eles estão troll, ou eles não fazem a menor ideia de como se jogar League of Legends. Sim, tô achando que eles não sabem jogar, cara. Não, o pior é que nós dois somos levels altos, inclusive você tem algumas maestrias doidonas aí, não tô entendendo porque. Eu,
Eu tenho elo. A gente não devia estar pegando o cara que não sabe jogar. Eu acho que todo mundo aqui sabe jogar assim, mas eles estão troll. Pode ser. Ah, que bom pra gente então. O jogo, pelo menos a rota já está ganha. Ai, caraca, alguém me chamou no Skype. Como é que é? Não, alguém cutucou o Skype lá e minha tela saiu, mas já voltou aqui já. Então. Nosso rio tá sem ward. É, e a minha tá recarregando. Se você puder colocar. Tempo? 50 segundos. Mano, eu tô farmando meio errado aqui. Pronto. Tá, vou colocar o ward aqui. Aparentemente a Ari quer descer pra pegar umas kills aqui. Eu não vou deixar eles virem aqui não, vou ficar avançado mesmo. Droga. Ó a Ari aqui campando. Tô vendo, tem dois ali. Eles querem avançar aqui pra... Ó, foi. Droga, fui preso, tava dando um mapa. Bem, como eles não vão tankar pra mim... Obrigado por virem aqui pegar kills. Por isso eu não vou ajudar no dragão. Não vou ajudar. Que vingativa. Eu veio aqui no meu bot pra pegar minha kill, cara. Meu XP. É, pegar aqui é sacanagem mesmo. Vou usar essa torrezinha aqui. Aí depois eu falo que a culpa é do jungle, o pessoal reclama. Vem. Flechar não... Eu até usei curar pra te ajudar. É que flechar eu... não te salva da, foi, da, do hit foi, da torre. Foi o susto. Meu, quando eu vi, eu já tinha feito a merda já. Puta, não acredito. Essa Shy aqui. Ai, que vexame. Tudo bem. Nope. Essa parte. Bom, morri pra te dar uma kill, hein? De nada. Fez mais que obrigação. Nossa. Beleza. Sou suporte. Você vai pegar kill, relaxa. Eu ainda usei meu curar, mas desculpa, não deu. Quando é assim, só aceita a realidade. O flash não vai ajudar. Aqui, ó esse bloqueio, esse bloqueio. Ó, vou pegar o blue do Lee. Foi muito longe. Ah, tá. Não, mas eu ia sim. Pra quê, tadinho? Deixa ele ficar com o blue. Eu sou sacana. Ó a Morgana aqui. O inimigo foi eliminado. Peguei, hein? Se fudeu. Ih, falei palavrão, não podia falar palavrão. É, então. Vamos maneirar nessa boquinha aí, né, paixão? Que tal? A outra ali. Errou! Tudo bem aí? Ah, tudo. Tô tancando os minions aqui. Tô sossegado que eles não me matam, não. Os minions deles me deram mais dano que a Shaya deles. Então, eles estão bem fraquinhos, não é impressão minha. É, ai, vai, fala. Agora que eu percebi que ela tava me dando dano. Não é melhor você voltar à base, não, criatura? Não, preciso farmar. Essa wave aqui tá muito boa pra mim pegar. Droga, devia ter pego a direita e depois a esquerda, tá. Beleza, agora eu vou voltar, vou pegar item, ficar full build já já. Já volto. Vou começar com colhedor de essências. Nossa, não tá de esperar pra pegar a bota. Mas vou perder uma wave inteira, não. Ou será que vou? Tá, eu acho que vou esperar um pouco. 280. Morreu? Nossa, lutaram só pra me matar. Claro, você estava sozinho, tem que tomar cuidado. Isso que é vontade de levar alguém, hein? 2x1. Não, eu vacilei mesmo, eu me subestimei. Ou melhor, subestimei eles, né? 2x1, poxa. Eu vacilei. Vai, Ari, tô chegando aqui, hein, Ari. Poxa. Ari. Então, né? O que Sari fez? Nada. Veio aqui e gastou Suprema. Nem gastou Suprema esse lixo aqui.
Vamos precisar de mais caixões. Saco, meu. Não se preocupe. Já cheguei. Sai fora. Vai me desculpar, Ari. Você sai da sua lane pra ficar farmando aqui. Vai perder a sua torre mesmo. Sua torre vai cair. Saco, meu. Eu ia usar o E. Cuidado. Oh, senhora, mano. Cuidado, eles estão bem mais ofensivos agora. Claro, eles estão com item já. A morte deve ser o fim. Acho que eles. Sai, só sai. Sai e me deixa aqui. Vaza, vaza. Não, corre. Te leva comigo, paixão. Ajuda? Aqui é minha DC, rapaz. Caraca. Aqui é minha DC. Ainda levei um comigo, não sei se... Só vem. Levei os três, cara. Os três morreram. Na real, eu peguei uma kill ainda. Parabéns, Sag, mas ó, ó, 3x1, rapaz, vocês morreram tudo, não, que vergonha. Entendeu? Eu dei o último hit na que outra lá, a torre matou. Que vergonha pra vocês, gente, que vergonha. Então, né? Caraca, mano, ainda bem que... ainda bem que tava gravando, ainda bem que tava gravando. Então, essas coisas só acontecem em vídeo, né? Graças a Deus. Ari tá levando ali o Veigar com ela. Vai, Ari, boa. Não, Ari! Meu Deus, ela flechou pra... Da Ignite ainda morreu? Ah tá, ainda bem que ela não morreu ainda pra torre. Poxa, Ari. Opa. Caraca, mano. Os caras vieram com tudo e ainda assim morreram. Mas foi, hein? Este bot tá ganho, cara. Esse bot que tá ganho. Vamos pegar o Dragon ali. Aproveitar que até a Ari tá aqui. Caraca, mano. Que delícia. Beleza, a área que ajuda ali. Ah, o Lecim vai ajudar. Lecim ajuda. Ari querendo blue. O jungle dele está no mid. Não, as coisas estão indo bem. Tá tranquilo, tá favorável, tá delícia aqui no bot. Tá, Morgana, vem cá. Vem cá, sua ridícula, pá. O seu pombo maldito, pombo roxo. Morgana, please. Que é isso, Morgana? Olha a ridícula ali. Siga em frente. Prender, morreu. Oh! Essas coisas acontecem. Ah, Morgana, quase que eu te pego. Saco. Não, não vou sair daqui não. Vou ficar contigo. Com o Q dela você morre, toma cuidado. Tô sossegado. Não é agora que eu morro. Um aliado foi eliminado. Eu só queria que ela fosse pra cima de você, só isso. Irelia, Veigar. Sai Graves, fora daí, vai lá. Graves tá top. Vai, mano, se mexe. Tiro de sorte. Sorte é não tomar
Caraca, mano, esta jogada realmente foi bonita. Eu tô voltando aqui já. Ó, tá sozinho. Que é isso, Morganette? Você acertou o que no Minion, meu amigo? Espera aí, cara, espera aí que eu... Ó, 14 segundos. Não, ah não, essa Morgana. Aê, meu Deus, boa. Olha, o Shen ainda gastou a Suprema pra te salvar a torre, boa. Agora eu vi teamwork, hein. Caraca, mano, que área chata. Vai cholar assim no inferno. Sua torre foi destruída. Beleza, item feito. Bota feito. Acho que já vou pra canhão. Deixa eu ver se eu já posso. Nada mais lindo que a morte. Pega. Tem ali, 2x1. Vai, Shen. Ah, morreu, tadinho. Hora de vazar. Beleza, como o top vai cair, eu vou ajudar eles ali. Essa Irelia é maldita, a Irelia tá ficando. Tá se recuperando, coitado. Nanaí, meus amores. Na verdade, vou até ficar aqui, senão eles vão levar essa torre aqui. Beleza, você pega aqui a Irelia. Viu? Se eu não fico aqui, a torre já era. Sim, sim, continua aí. Malhas. Lion, preciso de ajuda. Tô voltando aí. Torre já era. É, torre já era, esquece a torre. Não, o top que tá aí, o top deles não vai aguentar muito tempo também. Cuidado aí. A área, pelo amor de Deus, área. Ah. Boa. Não deu tempo de salvar, mas deu pra matar os caras. Não, mas eu dei um puto de um dano nele também, pra você notar. Eu vi, o cara ficou bem low life. E foi a área. Tem ninguém vindo aqui, não, Paixão. Calma. Acalma a fureca da raposa. Calma aí. Eu vou avançar essa rota aqui pra causar um problema neles. Aí eu vou mid pra ajudar, porque a Sari não precisou nem pra levar uma torre, cara. Tá só pegando killzinha, killzinha, killzinha e não faz nada. Vou puxar a lane aqui. O invocador saiu do jogo. Tá, mas ele caiu e foi reconectado. Tá, agora que eles já vão ter que cuidar do bot, tô indo mid. Vai, Hag, vai pra cima aqui que o Hag tá vindo. Aí, boa. Já foi um. Falta essa Morgana. Essa Morgana acho que não, nem vai dar pra alcançar ela. Peguei. Eu não vou dar nenhuma kill pra... Eu sou fominha, gente. Eu sou ADC fominha. Ué, por que o povo fica se render? A Ari tá pedindo desistência. Essa área é chata demais, cara. Eu nunca vi uma pessoa tão chata. Por que? Perde rota, né? Ah, porque é a mal amada. Vem cá, Irelia. Você não quer bater em mim? Eu sou ridícula. Ó, tem uma pessoa mal amada ali, hein? Erro! Ah, é que ela tá com 1000 de ping. Poxa, Lessin tá com 1000 de ping. A Ari tá cholando. Assim fica difícil. Vamos segurar o meio quanto pode. O bot tá rolando ainda. O bot tá de boas, aparentemente.
Opa. Tá forte, hein? Hum? Tá forte, hein? Matando a wave inteira com o quê? Dá uma ordem aqui. Porque Graves tá, Graves tá levando tudo. Vamos pro bot. Cadê esse Graves? Olha ele aqui no blue. Você não tem o necessário pra isso. Fica Gravesito. Shen flechou. Boa, Hag. Cara, você vai morrer, não adianta fugir. Nem que eu tenha que flechar. Você flechou e pegou a kill, boa. Vou flechar bora mesmo. Pegar o, bora pegar o Dragon. Bora levar o Dragon. Beleza, leva aí, eu vou defender. A área consegue. Ah, não confio não. Acho que não, hein, chance. Vou dar um pulo top ali que... Não, ele sim, vai? Não vai? Vai ou não vai? Acho que ele... Não sabe nem se ele consegue jogar ainda. Vou dar um pulo top ali. Rapaz! Tererei! Caraca! Morreu. Esse tererê aí deu ruim, hein, Hag? Esse tererê... Ah. Porra, Guilherme Briggs. Agora que eu tô forte, cara. Agora que eu tô forte. É que eu não consigo fazer nada mesmo. O magozinho do depois. Nossa. Vai, dá Ignite aí, ô seu lixo. Dá Ignite agora. Ai, ah, eu flechei, cara. Eu te juro que apertei o F. Nossa, que ridículo. Aqui, ó. Aqui, cara. O Graves tá aqui, meu Deus. Ah, esse cara não vira o Graves. Caraca, mano. Primeira death minha. Era pra eu estar invicto aqui. Maldição. Fazer sedento então agora. Pra ter aquele. Dá uma seguradinha no top base. Só dar uma ordada aqui. Lee Sin ainda dando chase. Cagaço. Kringles, pai. Nossa, corre pro mid. Todo mundo mid, então. Vamos para o mid. Oh, vamos para o mid. Vai em frente. Me assuste. Ah, que foi isso, velho? De onde saiu esse track do Veigar? Meu Deus. Nada a ver. Vai, Hag. O que houve aqui que travou? Meu Deus. Morreu. Cara, ele tá muito poderoso. Ele tá muito, muito poderoso. Isso que eu usei meu escudo. Ele tá com um monte de item feito também. Quanto isso, Grave. Vai, Ari. Faça alguma coisa com a sua triste e inútil vida.
Olha, a nossa equipe tá ganhando em geral, mas ninguém leva a torre, cara. É preocupante. É, então, tá ninguém difícil. Tá levando nenhuma torre. Ó, o top tá quase caindo ali o deles. É, então, né? Por minha causa. Eu levei o top. Ó, a área tá indo ali. Vai, vai, galera. Vai, galera. Pega esse Veigar. Meu Deus, gente. Avança. Vocês têm quantos aí não conseguem pegar esse desgraçado? Ah, ele ainda me matou, cara. Ele usou a Supreme em mim. Meu Deus do céu. Caraca, mano. Ele ainda... Melhor não mexer mais com o Veigar. Vou deixar o Veigar em paz. Enquanto vocês protegem o bot. Fica sossegado que eu protejo. Vamos lá, equipe. Caraca, mano. Essa Ahri ferrou o Veigar. Tá muito forte. A Morgana fugiu, arretou o pé. Ah, você é meu suporte? Que se dane! Morre aí! E deixou morrer. Morgana vazou, afinal não tinha muito o que fazer, 3x2. Não, tinha mesmo não. Eita, esse joguinho tá rendendo, hein? Você vai ter que fazer uns cortezinhos. O passado é apenas um fantasma. Vamos ver quanto tempo ele vai ter. Eu vou levar aqui o top, aproveitar que... Morrendo ali. Vai morrer pro top, viu? Seguei. Vamos levar, vamos levar. Nossa, é nosso. Quero levar tudo aqui. Opa! Tem alguém aqui, hein? Uma Ireliazinha. Tô vivaço, Shen. A gente tá forçando aqui. Sua torre foi destruída. É, então. O bot tá sofrendo ali. É, cara, é a gente sair, é impressionante, né? Ó, dá pra pegar essa Irelia, hein? Ela tá avançando, essa cretina aqui, hein? Deixa ela avançar mais um pouco. Ó, 3, 2, 1. Já usei o curar agora mesmo. Whatever. Caralho! Ori, acerta alguém com isso daqui, ó. Caraca, esse Veigar tá do demônio. Sai daí. Vaza. Mano, esta Ahri. Se não acerta um. Acerta o coraçãozinho, sua cretina. Ah! Ori, mata primeiro ali, pelo menos. Aí, aí, aí. Ah, Shen tá levando o bot. Caraca, mano, essa Ahri é muito ruim, cara. Esta Ahri, ó, este jogador é o Porongo 7-8. Ruim para o demônio. Vai ser ruim assim no inferno, cara. Cara, não lança um heartzinho, não lança um stunzinho, poxa. Olha o Shen dando TP. Um aliado foi eliminado. Devia ter lutado, Shen. Devia ter lutado, na realidade. Eles estão levando o jungle aqui. Nova skin, Liga Oleiro. Mano, esse Graves é muito chato, então vou mutar ele, galera. Porque dá atenção pra palhaço, quem faz isso é circo. Este babaca deste Graves aí. É um cretino. Fala que nem o da Atena agora. Antoine. É um babaca. Os PMs têm que bater num babaca desse. Mas você não tá vendo o chat? O cara tá sendo bem babaca. Ah, eu não tô nem pensando quem são, eu não olho o chat, não. Então o cara é babaca. O cara é babaquinha, babaquinha, babaquinha.
Estão tentando pegar a Dragon, vamos ver se a gente faz alguma coisa. A gente não tem Django, né? Django, a gente não tem Django, né? Ah, mano, vai se foder. Shveigar. Te juro, eu vou buildar Cimitarra só por causa do Shveigar. O invocador saiu do jogo. Isso também é ficar sem Django, né? Era, filho, morreu. É complicado. Isso daqui, porque não dá, mano. Não dá. Todo mundo aqui, ó, levando pipoco. Todo mundo. Só tenta proteger o meio. Só tenta não deixar o meio cair. A gente vai acabar perdendo por causa desse jungle, cara, que não tá. Caiu. Tem o que fazer, não. O jungle que a gente tá com literalmente um a menos que esse jungle. Nossa. Morreu. Que isso? Você andou no stun? Como assim? Você foi pro stun? Que foi? Você andou pro stun do Veigar? O que houve, Hagen? Não, desculpa, não te ouvi, tá falhando tua voz. Por que você foi pro stun do Veigar? Eu não fui, ele colocou em cima de mim, não sei se você percebeu. Não, você foi na direção do stun do Veigar. Nós vamos perder. Caraca, mano, a gente vai perder um game ganho desses. Ah, meu Deus, vá se foder. É. Vai, Shen, faz alguma coisa, cara. Sem jungle, sem... organização. Sem área. Tem menos dois jogadores, cara. Olha lá, olha aí. Vai, Ari. Ah, não acredito. A gente perdeu esse game, cara. A gente perdeu esse game easy. Meu Deus do céu. Caraca, mano. A gente perdeu por causa do Lee Sin ridículo que caiu. E a Ari que não sabe jogar. Beleza. Ele tá aí, tá uma gameplay. De merda. Olha aí. Quem sabe a pessoa gosta. Valeu.